Can't Buy Me Love é uma música que também já tinha sido começada pelo trio, né, Bittencourt. Eu já peguei esse bonde andando aí, mas é uma música que tem um clima de New Orleans, né, que ela imprime assim, aquele carnaval já começa com aquela onda New Orleans e tal, que é uma forma bem característica e típica do jazz. Eu, como baterista de jazz, é lógico que eu sempre ouvi New Orleans, aquela onda né, da bateria dançando daquela forma, aqueles caras tocando na rua. Então eu pensei, pô, vamos fazer um arranjo para essa música com essa levada de New Orleans, jazz americano ali. Aí ficou aquela história, mas como que a gente vai encaixar? Mas a melodia se encaixou tão bem que ela rebolou junto com aquela situação toda da música, com aquele a magia que tem a melodia. Numa boa. A música que eu toco no sax alto no disco, curiosamente, esse disco eu acabei fazendo praticamente no tenor. E é uma novidade isso, porque eu sempre vario muito do soprano pro alto, pro barítono, pro tenor, mas esse disco assim, e essa música, vou tocar no tenor, acabei tocando o disco no tenor. Isso também é uma novidade dentro da minha discografia, para quem conhece o meu trabalho, né, vai sacar. Agora, essa é a música do sax alto. Aí o Léo chegou, mandou o bebop na segunda parte, quando a gente olhou, falou, essa tá tudo certo, essa música ficou pronta, é uma das músicas que mais as pessoas vibram no show, é uma que a gente abre bastante show com ela, então muito legal, hein? Fica a dica aí. Can't Buy Me Love.